Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer trazendo mais um vídeo pra vocês. Vídeo de hoje, galera, trazendo Battlefield Hardline. Abre a porta, demônio. Abre, não abre, então vamos abrir na moral, então. É o seguinte, galera, a gente vai trazer um gameplay aqui da Open Beta que está disponibilizada. Hoje estou jogando aqui no PlayStation 4. Mas o primeiro vídeo que tem no canal é no Xbox One. Então, basicamente, pra mim, na minha opinião, não mudou nada, assim, em termos gráficos. Ai, caramba, tem um carro ali. Deixa eu ver aqui. E, galera, eu estou jogando com essa arma aqui. Ela é semelhante à M4. Só que o nome dela específico é R0933. Essa daqui é uma arma de longo alcance, de médio alcance e tipo, mais próximo, né? Ai, caramba. Ah, nossa, dá uma travada. E, normalmente, sempre a primeira arma do operador, aonde a gente encontra ela logo liberada com algumas miras e tal. Só que é o seguinte, galera, o que que nós temos que fazer aqui nesse jogo? Temos que liberar o dinheiro, né, conseguir dinheiro para estar comprando os equipamentos, os perks das armas, para ser mais específico. E, galera, eu tô gostando muito, porque essa arma aqui, ela tá me... Basicamente, quando eu comecei, eu não tava conseguindo segurar o recoil, que ela sobe bastante. Sobre o recoil dela, vou mostrar aqui na parede pra vocês. Ó, ela sobe bem. E... então, basicamente é uma arma que é difícil de segurar. Só que depois que você acostuma com ela, você não quer outra. Vamos, morreu. Pensei que não ia morrer de grama. E, galera, tá complicado aqui. Em termos de conexão, internet... Opa, morreu. O cara conseguiu me dar dano ainda? Não conseguiu. Em termos de internet, galera, o negócio aqui tá osso, tá complicado. Algumas vantagens e desvantagens pra equipe BR, né? Pessoal que tá jogando aqui no Brasil. Depende muito também da internet que você tem. No caso, eu tenho 20 MB e 20. Só que no caso, esses 20 e 20 não me ajuda com muita coisa. Mas, mano, tá gostoso. Às vezes você bate... Ai, cara, tem um carro aqui. Atingiu o veículo, só que os caras ali ficou marcando. E como eu tô... E que modo que eu tô jogando, gente? Eu tô jogando no Conquista Grande, que eu tô também gostando muito, galera. Eu tô achando muito divertido, tá muito foda jogar Conquista Grande, galera. Ah, não, o cara me viu, eu não vi ele. Pra ser sincero, eu não tinha visto ele. Então... tem um modo conquista, tem um modo heistings, né, que é o roubo, e tem um modo ligação. Eu basicamente joguei mais o conquista e o modo do assalto ao banco. Só que é o seguinte, galera, o jogo vai ter mais modos, vai ter mais o que fazer no jogo. Tem inimigo lá em cima, tem mais inimigo lá em cima, eles estão correndo, deixa eu sair daqui. Isso aqui não vai prestar não, galera. O bagulho tá, o processo tá lento, bora lá, vamos correr. E às vezes dá explosão na frente. Isso... Oxi! Cadê o cara? Quero ver o cara. Cadê o cara que me matou? Não mostra? Não mostra, galera. Mas, assim, o jogo em si, pra mim, é uma das melhores pedidas aí. Eu acho que Battlefield 4 vai ficar um pouquinho aposentado aí se o pessoal não tomar cuidado, hein? Lógico, galera. Esse jogo aqui, ele foi feito pela Visceral Games junto em parceria com a EA. A DICE, ela também teve uma pequena participação. Mas não foi aquela participação direta, e sim indireta, pra estar dando aquele apoio pra Visceral. Porque, logicamente, que a Visceral Games, ela é focada em jogos de terror. No caso, pra quem conhece, eles foram responsáveis por uma série muito foda que é a Dead Space. Dead Space, muito foda, uma baita de uma série, onde eles conseguiram trazer aquele terror que a gente estava acostumado. Ai, cara ali. Matei. Ó, parceiro já fez aqui, mas tem inimigo aqui dentro. Tem que eu sei. Ah lá. Levei mais um. Cadê o cara? Cadê o cara? Ah, eu quis fazer bonito, né? Eu fiquei quieto aqui que eu tava concentrado, galera. Eu tava só prestando atenção no que eu ia fazer, cara. Mas é o seguinte,
É, vamos ver o que a gente consegue aqui. Aonde a gente estava? A gente estava na qual bandeira nós estávamos aqui. Então vamos lá. Vamos lá, vamos dar um suporte aqui pro parceiro, porque o bagulho é outro processamento. Ah, já tô tomando tiro. Pula, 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 metralha, pula. Tem inimigo aqui que eu sei. Tem um cara lá no fundo, não sei se vocês viram. Ah, tinha um cara do lado, velho. Coisa linda, vamos ver como é que tá o flag. Olha lá, 6/3 tá ótimo. Vamos continuar aí, vamos ver. Alguém revive o metralha? Ninguém revive. Galera, o pessoal ainda não tá revivendo, não. Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar aqui a bandeira, vamos pegar a Alfa, vamos pegar Bravo, vamos pegar Bravo aqui. Vamos junto com o parceiro, que aqui também tá nascendo. Ai, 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 ai. Nossa, já nasci no meio do bagulho louco. Já nasci no foco da dengue. Aqui o bagulho é foda, velho. Mas assim, galera, olha que sair a versão final do jogo. Olha que sair a versão completa, cara. Puxa, pode ter certeza. Já não vai ter nem nega. Já vou começar a trazer gameplays pra vocês. E vou estar me divertindo com o jogo junto com vocês. E quem tiver aí PlayStation 4, Xbox One, quiser adicionar o Metroid pra gente estar jogando todo mundo junto aí, se divertindo, curtindo o jogo, né? Pô, adiciona aí. A gente não tem essa, não. A gente adiciona todo mundo, cara. Então, eu vou também estar fazendo aí algumas brincadeiras no DF Hardline aí. Espero aí que vocês gostem aí. A gente vai estar fazendo uma zoeira aí com o pessoal. E tá vindo inimigo aqui, ó, do lado aqui, cara. Cadê, cadê, cadê? Ó, ó. Ah, o cara com o carro conseguiu me matar. E olha que eu baixei, hein? Aqui é polícia contra ladrão. Então, ó, o metralha é ladrão, velho. Agora não sei se é uns ladrão do Mio, mas é nós aqui. Vamos ver qual é que é. Vamos ver aqui, vamos roubar. Aqui o bicho tá pegando na Alfa, galera. Vamos nascer na Alfa aqui e ver qual é que é. Cadê os caras da Alfa? Não entendi essa, velho. Eu não matei o cara. Nossa. É muito rápido, cara. Eu não sei se eles vão estar corrigindo isso aí, porque de repente você morre, você não sente que você está tomando dano ou tiro ou qualquer coisa do gênero. Você já pega, de repente do nada a tela dá uma travadinha, você já morre. Eu acho que as armas que temos aqui também não dá tanto dano assim pra gente estar morrendo tão rapidamente. Então acho que eles vão estar corrigindo isso daí também. Mas o jogo em si, a hora que a gente vai fazer um estrago aqui, galera. Vai juntar toda a galera aí do TS aí, Cavaco, Mistério, o Léo Sniper, o Koala, a galera toda aí que joga com a gente, o Everton também, que também tá jogando bem pra caramba. Ah, o Everton sempre jogou. Você quer ver alguma coisa aí relacionada? Ai, caramba, velho, o time inteiro. Mata, granadinha aleluia, granadinha aleluia. Vamos ver, nossa, o time inteiro deles, velho. Nascer de sniper aqui dá pra fazer a festa, né? Se os caras for bom, né? Toma o dedo, filha da puta. Ah, não, mano, o cara tá de sniper. Vamos mudar de sniper aqui, vamos ver qual é que é, o que que dá pra fazer. O cara só tá deitadinho ali de boa. Vamos nascer aqui, vamos ver o que que dá pra pegar. Deixa eu ver aqui, vamos mudar pra sniper. Cadê a sniper? Sniper. Vamos nascer aqui, vamos ver o bicho pegar, cara. Agora, pode ser que eu não mate ninguém, mas vamos ver, né? Os caras estão tudo lá parado, camperando lá embaixo. Vamos ver qual é que é essa. Pode ver que o nosso time já nasceu inteiro de sniper, cara. O time nosso tá em peso de sniper, velho. O cara salvou metralha, hein, velho. Ok,
Ei, acabou! Estamos fazendo ali. Ó. Ó. Caraca, velho. Tá, ah, não deu tempo, galera. Agora que a gente começou a fazer alguma coisa. Matei 9, morri 8. Tá ótimo, galera. Então, galera, vou estar trazendo mais gameplays. O próximo gameplay, prometo pra vocês que eu vou tentar fazer um pouco mais bonito. Se você gostou, deem like. Se você gostou mais ainda, favoritem o vídeo. E muito obrigado pela presença de todos. Fiquem com Deus e...